falando? Não. Esses caras chegando tudo carregado. Não se chala. É mesmo? Os caras não conhecem o Dunca, parça. Viu? Opa, tão dando um talento na pista. Mas tá chovendo, hein, galera. Agora aquele trator eu tô respeitando. Então ligado o grau que é aquela subida aí. O bichão tá lá em cima, ó. Agora vai descer gradeando. Vai tá boa a pista, cara. Tomara que não chova mais. É chuva, galera. Nesse momento que bate a tristeza, né, gente? Armar a tear off bastante. Armar capacete. Mostra ali, irmão. Capacetinho. Aí, capacete aqui, ó. O que isso tem a dizer sobre isso daqui, irmão? Capacetinho. Vou mostrar na prática aqui, ó. Cheguem aqui, galera. Aqui é a visão do piloto, né, ó. Então, aqui lá é mais um pouquinho de aba. Caso venha barra na cara, se abaixa aqui, ó. Então fica maior pra não vir barro no óculos. Você dá uma esticada aqui na pala do capacete, põe uma lente de óculos. Colei aqui com fita isolante. Se vier barra na cara, baixa aqui, vem um pouco menos no rosto, né? É aquele sene. Mas caso venha no rosto, estamos armando aqui, né, os tear offs. Tear off patrocínio do Murilo. Óculos também. Óculos também, né? Eu tô meus... Valeu, Murilão. Nem os tear off não são originais. Então vou pegar esse aqui. E olha o brilho que tá decidinha. Ali sobe. Imagina as motinhas subindo ali, cara. E o descidão aqui. Meu Deus do céu. Só pra descer aqui, a galera já tá se patinando tudo já. Um buraco. Tinha parado lá em cima, mas aí a gente desceu aqui da pé. Estamos pronto, galera. Primeira largada do dia, categoria MX4. Olha como tá a pista. Será que tá pesado ou não? Salto chegado, passaram até uma grade. As peças ali. O bagulho tá louco. Bandeira verde. Fechada, hein? Ó, nosso gurizinho corajoso. Roupinha branca. E tem a dizer da roupinha branca? O que importa é o estilo, né? É o resultado e aí é bom também. Tem que manter nos 30. Aí, ó, motinha aqui preparada já. Quarto, né? Que foi o quarto tempo que ele fez. Abreu, Ismael Rojas, terceiro não lembro quem foi, Xande, só pena, hein, galera.
da largagem pra direto pra subida. Vamos fazer o cotovelo. Que confusão, galera. Mudaram a largada ali. Ninguém tá sabendo o que é. O cara tá indo, o cara da CBM tá indo falar um por um aqui. Tudo isso que eu tô falando é aqui na linha de chegada, tá? Uma volta a menos, quem passa aí agora é o Arthur. O Arthur é o...
Deus, na última volta. Nossa, me sujaram tudo. Desceu aqui, ó. Era ter que subir aqui. O cara desceu reto aqui. Veio na contramão. Fez a volta aqui, ó. Ó o rastro do companheiro aqui, ó. Ó, subiu o barranco e foi pro subidão, cara. Que foi isso, cara, na última volta. Cadê o guri? Cadê? Tem que vir já. Ó, segundo lugar ali, ó. Acabou já a corrida, irmão. Só passar ali. Cadê o terceiro? Ih, não apareceu ele lá. Ai, barra de novo. Terceiro lugar vindo aí. Cadê o nosso guri agora? Vem, irmão! Que barbada, meu! Vem que eu tô te vendo, irmão, viu? Pra quarta colocação! Branca, né? Ou é marrom? É a bege, ah. É marrom. Aí vem, irmão. É, galera, tudo certo. Corrida finalizada e muito sucesso. Tudo certo, graças a Deus. Acho que o Xande tá bem também. Manda um salve. E agora o pau vai torar aqui também. Galera, vocês não estão ligados. O que é isso, cara? Olha isso. Cara, olha essa largada, essa retona de largada, mano. É muita proteção. É, agora é a hora da... Oh, caralho. É a hora da verdade, hein. Aqui, ó, os gurizinhos querendo aparecer no canal. Como que é teu nome? Gabriel, qual é o teu número? 81. Aí sim, e o teu? Marcos, 38. Aí sim, hein? Já correram? Já. Já? Já. Aí sim. Beleza. Ah, deixa eu tentar dar um zoom aqui, galera. Ó a cor do guri, com a roupinha branca. É lama, galera. Só um pouquinho. Olha isso, cara. Meu, mas tava com duas camisetas? Tira marrom de baixo. Nossa senhora. Olha isso, cara. Meu Deus, até sumiu o shape do guri. Cadê o shape? Ah, aí sim, hein. O que achou da corrida, irmão? Tudo certo, já vou falar. Agora eu consigo. Depois eu falo. Caralho, irmão, você toma banho, mano? Não vai falar? Vou explicar ali o que, que rolou. Galera,
tivemos que pegar a moto no parque fechado, né? A moto dos 5 primeiros fica ali, pra eles fazerem vistoria e tudo, se não tinha ninguém fora do regulamento. E tudo certo. Onde é que nós estamos aqui? Vini Abreu, de Safra, o segundo, Jackson, Feio, o terceiro, Xande Siqueira, para o segundo lugar do Corte. Boa, meu Jazinho! Vamos falar em loteria com uma pista assim, de certa forma, é, moçada. Foi falado, né, moçada? Olha a carinha de animal do guri. Para Xande. Ô, irmão. Quase não gosto, guri, também, né? É doido, galera. Que sofrimento é esse? Que sofrimento é esse? Olha, eu não sei nem como é que eu tô. Imagina o meu estado. Olha só. Chuva não para nunca, galera. Mas tamo tudo sujo aqui, ó. Desculpa gravar o vídeo assim, mas não tinha o que fazer. Jogamos as coisas aí, a moto tá ali em cima, porque ela vai molhando na chuva, não dá nada. E tem um chuveirinho ali, galera. Vamos tomar um banho pra nós pegar a estrada. E daí eu venho aqui conversar com vocês. Vamos lá, galera. Depois de tanto sofrimento aí carregando as coisas, consegui dar uma lavadinha na moto ali, de leve, né? Só pra tirar o barro mais forte. Obrigado lá, o companheiro que me emprestou a VAP. José. José é o nome dele. Tava de vizinho no nosso box. Mas vamos falar do que interessa, né, galera? Felicidade que não dá pra descrever. Pódio no Campeonato Brasileiro, um sonho realizado. E a gente sabe como foi difícil chegar até aqui, não só a viagem, né? Porque a viagem é igual pra todo mundo. Mas é muito trabalho, galera. É muito treino, investimento na moto, gasto, né? Mas dessa vez deu certo, chegamos no nosso objetivo, que era o pódio. E uma prova extremamente difícil, cara. Muito pesada, muito dura. Desde a primeira volta, a pista era foda, aquele subidão lá, muita moto parando, e eu não parei nenhuma vez. Eu saí acho que na sexta posição, briguei nessa primeira volta, fui pra sétimo, fui pra quinto, e consegui finalizar em quarto. Vim tocando rápido, mas sem cometer nenhum erro, que era o mais importante, né? Manter uma prova constante, e vim buscando posição. Finalizei em quarto. Feliz demais, galera. Vocês não têm ideia. Depois de tudo isso aí, pegar um pódio no Brasileiro, tá aqui o bicho, ó. Vou mostrar, pera aí. Olha as bagagens. Tá aqui o bicho, galera. Quarto lugar, categoria nacional. Primeira etapa, Fagundes Varela. Abertura do Campeonato Brasileiro. E tá aí o troféuzão. Com um peso gigante, né? Um peso no sentimento aí, porque o troféu aqui é pra vocês, galera. Esse troféu não é só meu, né, galera? De todos vocês que acompanharam a nossa caminhada aí desde o começo. Desde 2019, a gente grava vídeo pro canal aí. E quem acompanhou fielmente aí viu a evolução. Infelizmente o Murilo não tá aqui hoje, mas também é um... tem grande parte nisso aqui. E deu tudo certo, galera. Há muito tempo atrás eu... andava só velocross, né? E comecei a andar no motocross em 2019, então são 4 anos que eu comecei a dar meus primeiros saltos, né? E é bem pouco tempo, né? Mas consegui me evoluir bastante lá pra cá. Sempre tem as críticas, né, galera? O que você tá fazendo aí no Brasileiro? O que você tá fazendo no Paranaense? Não tem que andar motocross. Mas estamos aí, provamos mais uma vez que é possível. E levando pra Ponta Grossa o troféuzão aqui do Campeonato Brasileiro. Então é isso aí, galera. Muito obrigado por ter acompanhado. Obrigado pela torcida de todo mundo lá na live. A minha mãe mandou print e tava todo mundo torcendo pra mim, falando meu nome na live oficial lá do evento. Então muito obrigado a vocês que torceram pra mim. Com certeza isso aí foi essencial. E uma energia muito positiva, por isso que deu certo. O vídeo fica por aqui, rapaziada. Vamos pegar a estrada agora. Temos 10 horas de viagem até Ponta Grossa. E é isso. Até o próximo vlog.
semana que vem, se tudo der certo, né? Eu dependia de um bom resultado para isso e o resultado veio. Então, temos mais uma etapa aqui no Rio Grande do Sul. E a ideia é vir novamente, né, para a segunda etapa e torcer para ser uma corrida no seco dessa vez, beleza? Tamo junto, galera. Obrigado por tudo e acompanha o próximo vídeo.